Bismillahirrahmanirrahim. Meus queridos e amados irmãos, continuamos com o hadith que consta no livro de Imam al-Bukhari, rahmahullahu ta'ala. Também o mesmo hadith consta no livro de Imam Muslim, rahmahullahu ta'ala. Hadith de Sayyidina Abu Bakratan, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala unabbi'ukum bi akbar al-kabair, ألا أنبئكم بأكبر الكبائر ألا أنبئكم بأكبر الكبائر pretendem que eu vos indique quais são os maiores pecados pretendem que eu vos indique quais são os maiores pecados pretendem que eu vos indique quais são os maiores pecados o profeta sallallahu alaihi wasallam perguntou repetindo três vezes os companheiros disseram bala ya rasul allah claro que sim o mensageiro de allah o profeta muhammad sallallahu alaihi wasallam disse o primeiro maior pecado al ishraq billah atribuir parceiro Allah subhanahu wa ta'ala, seja na sua adoração, seja no seu ser, seja nos seus atributos e qualidades. Segundo, uququl walidai, tratar mal os teus pais. Hoje iremos falar acerca de tratar mal aos pais. Qual é a gravidade desse pecado perante o Islã? Qual é a gravidade desse pecado perante o Sharia? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam no outro hadith também que consta no livro de Imam al-Bukhari e Muslim hadith de Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam repetiu dizendo min al-kabair constitui um grande pecado shatmu ar-rajul walidayhi o homem insultar aos seus próprios pais min al-kabair constitui um grande pecado, escutar bem, constitui um grande pecado o homem insultar os seus próprios pais. E assim os companheiros perguntaram ao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pois eles achavam que isso não era possível, alguém insultar os seus próprios pais. E eles disseram, وَحَلْ يَشْتُمُ الرَّجُلُ وَالِدَيْهِ يَا رَسُولَ اللَّهِ um homem pode vir a insultar os seus próprios pais. E aqui o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, explicou como eu, como você, como qualquer uma outra pessoa pode cometer um grande pecado que é insultar o pai. Porque hoje isso chama-se cultura de patrão. Hoje chama-se cultura de chefe. Hoje chama-se insultar qualquer um de torta à direita com a mãe dele. E assim o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, Yashtumur rajul aba rajul. Um homem insulta o pai do outro. Você insulta o pai do outro, fayasubbu abah, e ele irá insultar o teu pai. É como se você tivesse insultado primeiro o seu próprio pai. Wayasubbu umma, e você vai insultar a mãe dele, fayasubbu ummu, e ele irá insultar a tua própria mãe. Quer dizer, nós se preservamos a nossa mãe, nós se preservamos o nosso pai. Por que que gostamos de insultar os pais dos outros? Você, por mais que não ouça a pessoa insultar, mas você já cometeu um grande pecado. Hoje ficou moda qualquer um, quando se encontra numa posição, insultar o outro, insultar a pessoa com o pai dele, com a mãe dele. Isso, a primeira pessoa que lança um insulto, ele está a lançar para o seu próprio pai. E se você realmente, mashallah, respeita eles... Hadith de Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Escutar bem este hadith. Este hadith é autêntico, insha'Allah e alhamdulillah. Não irei vos falar nenhum hadith inventado, nem irei vos falar algum hadith que seja fraco. Não precisamos nós de inventar histórias e passagens de Musa, de qualquer um outro, somente para falar desse assunto. Alhamdulillah, temos hadiths autênticos prontos para nos explicar, nos esclarecer o quão esse assunto é grave. Hadith encosta no livro de Imam al-Tabarani, no seu Awsat, e que ele, este hadith é considerado como hadith autêntico por Sheikh Alban, alhamdulillah. É hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala, anhu wa arda. Profeta sallallahu alaihi wasallam diz, mal'unun man'aqa waliday, mal'unun mal'aqa waliday, mal'unun, o maldito, o amaldiçoado seja aquele que trata mal os seus pais. Mal'unun, o amaldiçoado, o maldito, man'aqa walidayhi,
aquele que maltrata os seus próprios pais, mal'unun, seja você amaldiçoado por tratar mal os seus próprios pais. Hoje, alhamdulillah, nós temos jovens muçulmanos. Hoje, alhamdulillah, temos pessoas casadas. Provavelmente eles reparam mais o chinelo da esposa que já está fora da moda, ou reparam o chinelo da esposa que já não serve, mas não conseguem reparar o chinelo dos seus próprios pais. Os chinelos dos seus próprios pais são os chinelos antigos. Provavelmente no dia que você nasceu até hoje são os mesmos chinelos. As unhas da sua mulher provavelmente estão todas elas sujas. A tua mulher constantemente vai para o salão, mas você nunca reparou a unha da sua própria mãe. Você nunca reparou o cabelo da sua própria mãe. Você tem olhos para reparar cabelos da sua mulher todos os dias. A feiura da sua mulher, tua mulher está feia. Não tem roupa. Você nunca conseguiu reparar a tua própria mãe. Você nunca conseguiu reparar os teus próprios pais. Provavelmente, nós estamos à espera deles morrerem, depois irmos colocar uma flor em cima do cabra deles. Hoje não conseguimos lhes dar uma flor. Hoje não conseguimos lhes ser bom filho. Escutar este hadith. Este hadith é autêntico, alhamdulillah. Consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal. Escutar bem este hadith. Consta no livro de Imam Ahmad ibn Hanbal, no seu Musnad. É um hadith autêntico, alhamdulillah. Este hadith é de Amr ibn Murra al-Juhani, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse: Já'a rajulun, um homem veio para quem? Ila nabi sallallahu alaihi wa sallam, para ter com o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Escutou bem o que ele disse? Ya Rasul Allah, o mensageiro de Allah, shahidtu an la ilaha illa Allah, eu presto meu testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah. Wa annaka rasulullah, e que você é mensageiro de Allah. Masha Allah, testemunha a unicidade de Allah e testemunha que o mensageiro de na frente, que você é o mensageiro de Allah. Wasumtu wa sallaytu khamsa, eu pratico 5 salates diários, alhamdulillah, não falho nenhum. Wa addu zakata mali, pago zakat com os meus próprios bens anualmente, alhamdulillah. Wasumtu shahr ramadan, quando chega o mês de Ramadan, eu jejuo o mensageiro de Allah. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Man mata ala hada, se você morrer nesta situação, kana yawm al-qiyama, no dia de qiyama você estará com quem? Minan nabiyina, junto dos profetas, was-siddiqina, com os verdadeiros muçulmanos, was-shuhada, e os mártires muçulmanos. Ma lam yu'aqqu walidayh, desde que você nunca trate mal os teus pais. A condição do teu salate te beneficiar no dia de qiyama, a condição de você ser muçulmano te beneficiar no dia de qiyama, a condição do seu zakat te beneficiar no dia de qiyama, seu jejum no dia de qiyama, estar próximo dos mensageiros, dos verdadeiros muçulmanos, assim como também dos mártires muçulmanos, é você nunca maltratar os seus próprios pais. Nunca. Você sabe que hoje você é um filho, provavelmente você é um filho que se sente, masha'Allah, você poucos duas você ouviu que a tua mãe fazia. Você poucos duas você sabe quantas vezes tua mãe queimou antes de você pôr alguma comida na boca. Você quantas vezes tua mãe te protegeu antes de você sentir algum calor ou algum frio. Quantas vezes a tua mãe te protegeu de algum perigo. Alhamdulillah, hoje você está sentado aqui. Provavelmente você se acha que é por ti. Wallahi, estás a mentir. Tua mãe, enquanto você dormia, nem sabia o que é dunia, nem sabia o que é mulher, nem sabia o que é dinheiro, nem sabia o que era nada. Tua mãe fazia dua constantemente para ti. Allah proteja meu filho. Eu espero que esse meu filho esteja bem. Queres saber? E hoje você já cresceu. Pensa que você que é o freak. Você que é o bom. Você está graças àquele dua. Barca-te daquele dua. Aquele dua da sua mãe que te pôs aqui. É que é você hoje. E você quer fazer o quê? Você consegue suportar insulto de patrão? Fica calado. Insulto de mãe? Já não consegue suportar? Quando o patrão zanga, você nem fala nenhuma coisa. Você suporta este que não te beneficia nem no dunya nem no akhira, e não suporta aquele que vai te beneficiar no dunya assim como no akhira. Mãe, você fala muito. Pai, você fala muito.
escuta lá este hadith. Escutar bem este hadith. Como te disse, não irei te falar nenhum hadith que não seja autêntico. Este hadith que vou vos falar é um hadith que consta onde? No livro de quem? No livro de Imam An-Nasa'i, no seu Sunan. Hadith de Sayyidina Abdullah, filho de Umar, que Allah subhanahu wa ta'ala esteja satisfeito com ambos eles. Também tem um outro hadith que vou vos falar de Sayyidina Abdullah ibn Abbas radiallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, em que ele disse: Salasa ayatin. Três versículos, nazalat, foram enviados, makrunan bisalasa ayat, junto, ligado com outros três versículos. Primeiro versículo, e ele disse: Allah não aceita um antes do outro, se não estiveram os dois interligados. Primeiro versículo, Allah diz: wa aqimu salah, cumpram com o salah, wa atu zakah, e paguem o zakah. Aquele que cumprir com o salah e não pagar o zakah, Allah não aceita ele. E Allah disse, segundo versículo, wa ati'u Allah, obedecer Allah, wa ati'u Rasul, e obedecer o seu mensageiro. Aquele que obedecer Allah e não obedecer o seu mensageiro, Allah não irá aceitar esse. E último versículo, Allah diz, wa nishkurli, e agradecei a mim, wali walidei, e os teus pais. Agradeça a Allah e agradeça aos teus pais. Aquele que agradecer a Allah, alhamdulillah, mas não consegue agradecer os seus pais, o seu agradecimento é o quê? Falso. Allah não aceita. Você tem pai vivo, você tem pai ainda que não está vivo. A tua responsabilidade de filho começa muito mais quando os teus pais falecem. Após o falecimento do seu pai, você é a pessoa única que ele tem, desde que você seja virtuoso. É a pessoa, é a coisa que ele mais tem no dunya. Aquilo que você faz em vida, provavelmente você fazia por alguma emoção. Hoje que ele já não está próximo de ti, você foi o primeiro a enterrar ele, você esteve lá quando ele estava a ser enterrado, você viu onde ele foi enterrado, você viu onde tua mãe foi enterrada, você assistiu isso tudo, você viu que ali não tem nada, senão areia. E é onde você colocou a tua mãe, e é onde você colocou o teu pai. E esse local, ele está a precisar muito do filho que é você. E alhamdulillah, você seja um filho, como disse Rasulullah num hadith autêntico. Quando a pessoa morre, tudo cessa, excepto o quê? Excepto três coisas. Dentre essas três coisas, é um filho piedoso. Filho piedoso é aquele que não esquece que o pai, quando come, que o pai também precisa de comer onde está. A mãe precisa de comer onde está. Como tua mãe está na noite, como teu pai está, estão a passar naquela situação que eles estão. Por isso que você precisa de todos os dias não esquecer nos seus duas, fazer duas para os seus pais. Oh Allah, conceda jannati meu pai. Você sabia que o teu pai era amigo de fulano? Você sabia que a tua mãe era amiga de fulano? Não faça aquilo que você faz hoje. Quando teu pai morre, tua mãe morre, aquilo que era família de teu pai, familiares de teu pai, você já exclui. Não chama eles para festa, não chama eles para dia de Eid, não chama para almoço, não chama para nada, não. Chama esses que são amigos, que eram amigos de teu pai e tua mãe. Conviva com eles, peça perdão a eles. Meu pai, minha mãe, conforme enquanto eles estavam vivos, provavelmente minha mãe te insultou, ou provavelmente aconteceu algum problema entre vocês. Meu pai já morreu, minha mãe já morreu. Eu peço para que você perdoe meu pai, para que se alguma coisa meu pai falou contra ti, talvez fez riba. Minha mãe talvez fez riba para ti. Estou a pedir para você perdoar a minha mãe, onde ela está. Para que você não sabe nessas amizades o que acontece. Alguém está com raiva de teu pai que já morreu. Alguém está com raiva da tua mãe que já morreu. Por isso que você precisa de procurar essas pessoas e pedir desculpa em nome de teu pai. Para que eles não sejam castigados por causa de calúnia no dia da Qiyama, ou por causa de alguma difamação, e você está vivo para fazer isso. E não seja filho que as pessoas vão dizer pouco. Aquele senhor morreu, veja o filho dele onde está. Está na droga. Os filhos já não se entendem, já brigam uns aos outros, filhos só se batem. Não sejam esses filhos, a mulher só anda na prostituição, já não casa. Enquanto você já morreu, então faça com que nós sejamos filhos virtuosos. Quando os nossos pais morrerem, as pessoas quando olharem para nós, disserem, ni'ma al-'abid kana fulano. Quão excelente era o servo fulano. Ele morreu, deixou os filhos deles, mashallah. Estão no salat, estão unidos, estão
Nosso pai fica satisfeito quando morre. Entenderam? Sejamos nós filhos virtuosos, porque aquele que maltrata o seu pai, Allah não irá falar com ele no dia de Qiyama e nem entrará no Jannah. Constitui um grande pecado, que Allah nos proteja. Inshallah, amanhã iremos falar daquilo que é o falso testemunho, que está na moda hoje, as pessoas prestarem falso testemunho. Inshallah, amanhã. Wa jazakumullahu khair.